casa. La deja en la Bruni. En la casa. Sí, rapaz, cadê eu? Você ali relaxa, cadê Bruno? Bruno, por favor, só estou aqui no aniversário. Dá uma de reinada poesia, estranha que me ilumina. Abre seus olhos, atrás da nordestina. O aniversário do Judito, 67 anos. Pra cabular, um abraço para ti. E agora? Relaxa.